pessoal do canal, hoje é sexta-feira, dia 19 de junho de 2026. Estamos indo ali na prainha, né? No complexo Rui de Castro Neto, né? Complexo poliesportivo, onde amanhã então acontecerá aí o acendimento aí e festa junina com grandes shows, né? Aqui no complexo então da prainha, amanhã a partir das 14h30, então começa já com apresentações de artistas locais. Depois terá aí, entre outros nomes também da música, tanto nativista, né, como sertaneja, aqui no complexo da prainha. Vai se apresentar também a Yasmin Santos, que é uma cantora e sertaneja. Terá também aí como uma das grandes apresentações também, né, a banda São Francisco, né, um dos grandes grupos aí de bandinhas. Terá também músicas nativistas com César de Oliveira e Rogério Melo. Então amanhã terá várias atrações aqui no complexo da prainha, amanhã a partir das 14h30. Aqui o pessoal já está arrumando, já tem ruas isoladas onde está tendo as tendas, né? Nós vamos fazer a volta, ou de repente vamos deixar o carro aqui, né, e irmos até ali para mostrar para vocês o complexo então da prainha aqui na cidade de Camaquã, onde acontecerá então o acendimento amanhã da fogueira de São João Batista, né, em homenagem a São João Batista, e terá também vários shows na festa junina, que será realizada então amanhã dia 20, né? Geralmente o padroeiro da nossa cidade é feriado municipal no dia 24 de junho, mas a festa acontecerá então amanhã, dia 20 de junho, aqui na cidade de Camaquã. Isso aí, pessoal. Então essa parte aqui tá ficando fechada, né? Fica aberto ali. Aliás, eles abrem na hora que tiver algum morador, né, para passar ali, se identifica. Aqui tá o quadro da nova quadra de areia e vestiário no centro de eventos complexo esportivo Rui de Castro Neto, que é mais conhecido como Prainha, que é esse complexo aqui que foi feito, né? E aqui já está montado o palco. Aqui o carro da Brigada Militar, né, que vai dar aí a cobertura para o evento. Aqui tem várias tendas já sendo montadas. Aqui é a parte da brigada. Camaquã, São João, o melhor São João do Brasil. E aqui também do lado do palco, quem tá para ficar por desse lado de cá também tem vários banheiros químicos, né, tanto na lateral como na parte dos fundos. Então o pessoal não vai ter desculpa, vai ter bastante banheiro então, tanto ali como nessa parte aqui, ó, que nem vocês podem ver, são vários banheiros químicos para o pessoal usar bem tranquilo. Vamos olhar esse aqui especial, ali bastante espaço, não precisa ir para cadeirante, tem a rampa aqui para o pessoal subir. Então bem legal mesmo esses banheiros químicos, né, tudo já prontinho então para a grande festa de amanhã. E aqui a gente vai andar aqui então, mostrar para vocês como é que tá ficando, né, os estandes. O tempo agora meio fechado, né, e o complexo poliesportivo Rui de Castro Neto sendo então preparado para amanhã, para a grande festa. Aqui está o palco, está sendo montado, o pessoal trabalhando ali, né, para amanhã, a partir das 14h30, estar tudo prontinho, né. Aqui está a parte já estão botando aí uma proteção, parte do som, as mesas, né, onde vai ficar a técnica do som. E aqui está então o espaço, né, o pessoal montando as bancas, né, os seus quiosques de vendas aí de
alimentos, o pessoal aí da segurança, o pessoal do evento, né? Estão deixando tudo preparado para amanhã, para a grande festa, então, junina, né? E acendimento da fogueira, a maior fogueira do Brasil, né? Então amanhã será acesa a partir das 20 horas aqui na prainha, na cidade de Camaquã. E tem um gerador já prontinho, né? Qualquer problema aí na parte da iluminação, tem um gerador próprio. E aqui está sendo tudo montado, então, tudo sendo preparado aí. Hoje é véspera, hoje é dia 19 de junho de 2026. Aqui está então, ó, Camaquã, São João, a melhor São João do mundo. Então é isso aí, a maior fogueira do Brasil, está ali registrado já, né? Camaquã, São João. Então amanhã será acesa então a partir das 20 horas. Então vamos seguir aqui dentro do complexo. Vamos ir até próximo lá da figueira, mostrar ali daquela parte. Tem dentro da água, daquele pier, né? E aí a gente vai mostrar para vocês. Vamos levantar o drone também, esperar que esse tempo não chova, que nem vocês podem ver, o tempo está bem fechado, ó. Bastante banheiros químicos também. Então amanhã, a partir então das 14h30, shows locais, né? Vai ser realizado ali naquele palco. Às 18h45, então, terá César Oliveira e Rogério Melo. Acendimento da fogueira está marcado para as 20 horas. E terá também, né, fogos de artifícios, né, a partir das 20h30, logo após aí, o acendimento da fogueira. E depois das 20h30 aí terá as autoridades, né, falando também sobre aí essa maior fogueira aí do Brasil, né? Uma das maiores festas de São João também. Terá show também musical a partir das 22 horas da banda São Francisco, né? Um dos maiores grupos de bandinha aqui do Rio Grande do Sul. Também terá a Yasmin Santos, que será antes, né? Que será às 21 horas. E terá amanhã então aí, em torno aí de entre 15 e 20 mil pessoas aqui nesse complexo, que nem vocês podem ver, esse baita complexo que tem aqui na prainha. Complexo Rui de Castro Neto, é onde será realizada então a festa junina, a festa de São João Batista aqui na cidade de Camaquã. Vou mostrar para vocês também que isso aí é muito importante na festa, né? Os banheiros, né? Aqui tem os banheiros químicos. Os de azul aqui é homens. Azul é homens, esse aqui é para cadeirante. Esses laranjas são femininos, né? Mulher. Lá aquele último lá também cinza é cadeirante também. Então tá bem especificado, né, por cor. E tem as plaquinhas na frente, então é uma grande quantidade. Lá também tem mais, ó, que vocês podem ver, tanto para cadeirante como pessoas especiais e como para senhoras e senhores. Então são vários mictórios, né? Banheiros químicos aqui então, para o pessoal usar, ficar à vontade. Não tem nenhum aperto aí durante essa grande festa que se realizará amanhã a partir das 14h30 aqui no Complexo Rui de Castro Neto. Estamos indo ali até onde eles estão terminando de montar parte da fogueira, né? A fogueira fica com aqueles suportes, que nem eu vou mostrar para vocês daqui a pouco mais. Fica dentro da água. Isso aí foi a ideia na época do prefeito já falecido, né? Prefeito José Cândido de Godoy Neto. E até hoje aí se conserva então essa tradição, né? Da festa junina, sendo feita então a fogueira mais alta do Brasil, né? Fica aqui então em Camaquã, no Rio Grande do Sul, no complexo da prainha. O pessoal está trabalhando. Hoje, durante a madrugada, ao amanhecer, muita chuva aqui na cidade de Camaquã, choveu forte. E hoje, durante o dia, está fechado assim,
que nem vocês podem ver, bem fechado. E depois, durante o acendimento da fogueira, também terá aqueles fogos de artifícios, não é aqueles barulhentos, né? Só com aqueles que dão aquelas luminosidades, né? Que fica bem bacana. Conforme vai subindo para o céu, para o ar, ele vai largando aquelas tochas, né? De cores muito bonitas. A partir das 20 horas e 30 minutos aí é o pessoal da prefeitura, os organizadores, prefeitos, vereadores, convidados, né? Que irão ao palco para falar um pouco aí sobre essa nossa tradição, essa festa junina, e terá grandes shows, né? Que nem a gente já comentou aí durante essa nossa gravação aqui do vídeo. Terá show musical então com Yasmin Santos, terá também show musical com artistas locais, terá então um grande show às 10 horas da noite, que é a banda São Francisco, né? Um grupo aí bem famoso aqui, bem tradicional do Rio Grande do Sul. Terá também músicas nativistas com César Oliveira e Rogério Melo, um também dos maiores artistas do Rio Grande do Sul. E aqui está sendo feito então, montado aqui dentro também da parte do lago, essa parte dos fogos de artifício. E aqui então está a fogueira, né? Nesse momento começa a chuviscar, está sendo... estão fazendo o término então dessa fogueira aí, que é a maior do Brasil, nas comemorações das festas juninas São João Batista aqui na cidade de Camaquã. Amanhã não marca chuva aqui para a nossa região, a região de Camaquã. Vai estar frio, com bastante umidade também, mas será uma grande festa, né? Já é tradicional, só não teve na época da pandemia, né? E praticamente pronto. Boa tarde. Boa tarde. Então o pessoal já está terminando de montar, o pessoal da prefeitura. Tudo bom? O pessoal da prefeitura terminando de montar então. Estou fazendo os últimos retoques. O pessoal montando lá então os fogos de artifício. Aqui está o pessoal puxando água para encher o lago, né? Então vai ser uma grande festa. Boa tarde. Vai ser uma grande festa então amanhã, dia 20 de junho, que é a festa em comemoração ao padroeiro da cidade de Camaquã, São João Batista, né? E a festa e a fogueira da igreja, geralmente acontece na igreja de São João Batista também, será na noite do dia 23 para o dia 24. Então será aceso em torno ali das 9, 10 da noite, logo após a missa, né? E aí será então acendida então a segunda fogueira aqui na cidade de Camaquã. Então essa aqui, que é realizada aí pela Prefeitura Municipal de Camaquã, que é a maior fogueira do Brasil, e na Igreja Matriz São João Batista, né, será na quarta-feira, aliás, na terça-feira à noite, véspera do dia 24. E dia 24, então, por ser o padroeiro da cidade de Camaquã, São João Batista, aí é feriado municipal. Então o pessoal aí fazem essa fogueira antes, no sábado, aí para todos da região de Camaquã, da região da Costa Doce aí, né, poder vir e assistir, né, essa festa, uma das maiores festas. Amanhã poderemos aí chegar ou até passar, né, conforme o dia, ter um número aí, né, em torno aí de 15 a 20 mil pessoas aqui no Complexo Rui de Castro Neto, na cidade de Camaquã, na grande festa junina e o acendimento da fogueira. E também vai ter grandes shows, que nem eu já comentei aqui para vocês. Apresentações artistas locais, Yasmin Santos, César Oliveira e Rogério Melo. Terá também o grupo Bandinha também, né, que vai ser
um grande grupo aqui do Rio Grande do Sul, São Francisco, que também vai tocar, né? Que vai encerrar então essa grande festa, né? Que vai se apresentar a partir das 22 horas amanhã, logo após o acendimento então da fogueira, em homenagem a São João Batista, né? Será a banda São Francisco a partir das 22 horas. Vai ser muito bom aí, vai ser shows aí muito bonito aqui na cidade de Camaquã. Esse pier aqui estava estragado, aí os vândalos tinham acabado arrancando aquela parte lá do fundo, né? A prefeitura então, antes dessa festa, já veio e já arrumou, já colocou os suportes, né? Então nós vamos entrar aqui nessa parte do pier, mostrar para vocês aonde o pessoal tinha estragado, né? E hoje eles já arrumaram. É um pier que daqui tem uma visão muito boa da fogueira, que nem vocês podem ver, ó, dessa parte aqui, né? Então a gente está mostrando para vocês aqui a parte da fogueira. O pessoal continua arrumando. Nesse momento tá caindo um chuvisqueirinho, que tá o pessoal aí montando aí os equipamentos. Tudo bom? Tudo bom. E aí o pessoal ali limpando, ajeitando. O pessoal do som também. Lá está o senhor lá limpando, tirando a sujeira dentro do lago. E a gente aqui mostrando para vocês então esse lago muito bacana, né? Aqui no complexo Rui de Castro Neto, na cidade de Camaquã. Sempre lembrando vocês ainda que não são inscritos, se inscreva, deixe seu like, ative aí as notificações, se puder ripar, ripe também no canal, né? Então amanhã, a partir das 20 horas, será acesa então a maior fogueira do Brasil, aqui na cidade de Camaquã. Então é isso aí, pessoal. Pessoal que já está botando suporte, né? Já estão preparando tudo, né? Para amanhã. Já tem vários seguranças também durante a noite aí. Pessoal aí, para ninguém mexer em nada, né? Então fica tudo seguro também, para não ter nenhum problema amanhã, na hora, tanto das apresentações dos shows, como o acendimento da fogueira de São João Batista, a maior fogueira do Brasil, aqui na cidade de Camaquã. Então é isso aí, pessoal. Vamos encerrando mais um vídeo. Um abraço e até o próximo.
Brasil, azul, verde, amarelo. Brasil, tu és o favorito, pois seu passado é glorioso. Estaremos unidos num só grito, pois nosso futebol é majestoso. Vamos que vamos! Traz esse título pra nós, estaremos torcendo e cantando nosso em uma só voz. Brasil, 5 vezes campeão, tem mais títulos de todas as seleções. Agora vamos em busca do Hexa, para a alegria dos nossos corações. Pra frente, seleção canarinho, mostra ao mundo toda a sua raça e trazer em sua bagagem a mais cobiçada das taças. Brasil, azul, verde e amarelo. Brasil, tu és o favorito, pois seu passado é glorioso. Estaremos unidos num só grito, pois nosso futebol é majestoso.